Estância Turística de Santa Fé do Sul, a região dos Grandes Lagos. Praça Sales Filho, com monumentos e um palco para apresentações culturais. O monumento alusivo aos 60 anos da cidade, com 17 metros de altura, situado no centro da cidade, é uma obra que registra a história de Santa Fé. O monumento Tucunarés fica na entrada da cidade. É uma grande onda e com vários peixes populares na pesca esportiva. O museu a céu aberto é um lugar agradável para um passeio com a família. Praça Santa Fé, José Roberto Filho, bem que poderia se chamar Vila Country. São esculturas e fachadas que lembram o velho e bom faroeste. Uma homenagem aos pioneiros da cidade. Parque Ecoturístico das Águas Claras. Atrai milhares de turistas para o lazer e recreação. Com uma infraestrutura completa aos visitantes, quiosques com churrasqueiras, centro de eventos, prainha e cenário natural de mata nativa.